Olá, meus amigos, tudo bem? Estou aqui para falar com vocês a respeito do regime de convivência em tempos de pandemia. Aquilo que foi inicialmente fixado por acordo ou por sentença estará temporariamente suspenso. A situação fática hoje existente é diversa daquela que determinou a fixação do regime de convivência, seja no acordo, seja na sentença. Então, como resolver essas questões, considerando o direito fundamental que a criança tem de ter convivência familiar, tanto com a família paterna quanto com a família materna? Vamos conversar, então, a respeito de algumas situações que têm acontecido nesse tempo de isolamento social e como sugerir algumas formas de resolver essas questões. Bom, em primeiro lugar, ressaltar a vocês que o artigo 1583, parágrafo 2º do Código Civil, estabelece que na guarda compartilhada, o tempo de convívio com os filhos deve ser dividido de forma equilibrada com a mãe e com o pai, sempre tendo em vista as condições fáticas e os interesses dos filhos. Então, vamos a uma questão fática julgada pelo Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. O pai havia chegado do exterior de uma localidade onde a pandemia também já tinha se instalado, né? Já havia vírus com contato local, e ele quis ver a filha, que tinha problemas respiratórios. A mãe se negou a fazê-lo, dizendo que ele deveria aguardar um período de 14 dias, que é a orientação das autoridades internacionais e autoridades locais, para que só então, se ele não apresentasse qualquer sintoma, a filha pudesse vir. Essa questão foi judicializada e o Tribunal de Justiça entendeu que o pai deveria sim permanecer isolado em quarentena por 14 dias e que depois, se não apresentasse qualquer sintoma, aí sim estaria restabelecido esse convívio. Nada disso estava acordado. Nada disso está na sentença. Nenhuma cláusula poderia ter previsto essa situação que a gente está vivendo hoje. Então, vai ter que ser a situação fática que irá trazer para nós a melhor solução para o caso concreto. Levando em consideração que o melhor interesse da criança é o que deve prevalecer. E me parece muito adequada essa solução dada pelo Tribunal de Justiça. Carla, mas o pai também não tem culpa com isso? Afinal de contas, ele vai deixar de permanecer com a filha durante esse período de quarentena? Não. A gente pode estabelecer esse convívio de uma forma virtual. A gente pode permanecer a estreitar esses laços afetivos através da internet, como nós estamos agora. Isso não significa, então, isolamento total. O afastamento físico não significa que não possa permanecer essa convivência virtual agora com a criança. Além disso, a gente pode também estabelecer que haja uma compensação. Muitos autores, eles têm determinado, ou têm sugerido, melhor dizendo, que durante esse período de quarentena seja aplicada a cláusula estabelecida no acordo ou na sentença relativa às férias. Ou seja, os pais permaneceriam, por exemplo, 15 dias com o filho, permaneceria 15 dias com o pai e 15 dias com a mãe. Claro, é preciso analisar a situação fática daquela família. Por exemplo, os pais moram na mesma cidade? É possível fazer essa alternância sem colocar em risco a saúde da criança? Carla, mas hoje sair na rua é um risco. Eu concordo com você. Mas se a gente tomar as precauções devidas, se aquela criança não precisar entrar num transporte público, se ela não precisar entrar num transporte aéreo, tomando todas as precauções, né, de higiene, os riscos são mínimos. E as vantagens são enormes, tanto para a criança, que mantém esses laços afetivos com os seus pais, como para os próprios pais também. Não se esqueçam que esses pais agora, além de assumir as tarefas domésticas, né, porque provavelmente não tem o auxílio ou essa rede de apoio agora está bem restrita, os pais também têm que trabalhar em casa. As crianças também têm que fazer os deveres de casa. E a depender da idade, é preciso que haja uma pessoa auxiliando essa criança a fazer esses deveres. Então, olha quanta responsabilidade, quantas tarefas a serem desempenhadas dentro desse período de pandemia.
Então, revezar esse período de convivência é bom para a criança, é bom para os pais, ninguém fica sobrecarregado. Outra questão também que me foi perguntada, que me foi indagada, é a respeito de pais que estão na linha de frente porque são profissionais de saúde. Essas pessoas que estão cuidando de todos nós também têm as suas famílias. E nesses casos, o ideal é que essa criança não seja exposta a esse risco e, de preferência, se puder, se for possível, permanecer nesse período de quarentena com o outro genitor. Mais uma vez, fazendo sempre a lembrança de que isso pode ser objeto de compensação futura, de flexibilização em relação a essa convivência. Também gostaria de alertar a vocês de que tenho recebido algumas perguntas se esse período de pandemia pode ser utilizado como uma justificativa para não ter convivência. Como eu disse a vocês, tomadas os devidos cuidados e analisando a situação fática de cada um dos genitores, a pandemia não pode ser uma desculpa para deixar de frequentar o filho. Você pode e deve tentar fazer com que esse regime de convivência seja possível dentro do período de pandemia, ok? Também gostaria de falar para vocês que isso eventualmente pode sim acarretar até uma questão. A pandemia também pode levar a uma revisão, eventualmente, ou um questionamento a respeito dos alimentos. Mas essa questão a gente vai ter que deixar para um outro vídeo. O regime de convivência exige empatia, exige concessões, exige adaptações e vamos levar sempre em conta que o que mais interessa é o melhor interesse da criança. É o superior interesse da criança, que está protegido na Constituição, artigo 227, está no Código Civil, esse regime de convivência no artigo 1583, no artigo 1586, que permite que o juiz fixe de uma forma diferente, considerando motivos graves, que é o que estamos vivendo hoje, e também no ECA, no artigo 22. Então, vamos tomar em mente sempre esse melhor interesse da criança. Bom senso, empatia.